Por ali o João Nilson. Autoriza a saída de bola o árbitro cearense. Vamos. E vem o Alejandro. Ajeita essa bola, Matheus Gonçalves. Do outro lado pro Oswaldo. Perna esquerda batida pro gol. E a bola vai pra fora. É tiro de meta pro Jefferson cobrar pro Itabaiana, mas conseguiu dar um calorzinho agora na defesa do Itabaiana. Vitória, hein, juiz? Mas a bola fica pererecando na entrada da grande área. Alejandro. Vamos ver quem pega de longe. Soltou uma bomba de canhota do meio da rua, Rodrigo Andrade. E essa bola ali passou tirando um fino da trave esquerda do goleiro Jefferson. E até o amigo que estava lá atrás trabalhando, né? Teve que se esquivar. Na perna direita. Atravessa lá, centraliza com o Rodrigo. Vai tentar mais uma vez. Perna direita batida. Seguro demais ali o Jefferson, hein? Uma bola pesada aí da marcação por ali do papel. Ele vem trazendo evolução, que bola. Pedalou ali do lance, e aí? É falta pro Vitória, depois de uma jogadaça do Mateuzinho com o Alejandro. Uma trama maravilhosa dos dois. O Mateuzinho pedalou, tirou o jogador do Itabaiana de jogada. E aí foi derrubado por ali, falta perigoamento. Buscando agora o Oswaldo. Vai colocar na frente o Oswaldo, e aí? Está expulso o Cauã. O Oswaldo apertou o botão do nitro, estava se mandando para ficar cara a cara com o Jefferson. O Cauã fez a falta por trás, impediu a... Olha a perna esquerda batida para o gol. Muriel soltou. Thiago Souza de perna esquerda rolou. Cleiton! Cleiton! Gol! Colocou lá dentro da área. Viu alto para tirar a defesa do Itabaiana. Mateuzinho! Pancada do lado direito. E o Jefferson caiu para fazer a defesa. Na entrada da área, Zeca. Levantou a cabeça, cruzou. Tem o Oswaldo por ali. O toque! Mateuzinho, o Jefferson fez uma grande defesa. Subiu lá no último andar o Mateuzinho. Tocou de cabeça e o Jefferson foi lá no ângulo, amigo, para colocar essa bola para fora e ceder mais um escanteio para o Itabaiana. Ligação com o Thiago Souza, vamos ver que aparece com ele. Aí virou espartano, né? Ele contra um batalhão ali do Vitória e na sequência acabou cometendo a falta. Chegou atropelando também por ali o Camutanga, né? Falta bem marcada pelo João Nilson. E era tudo que o Thiago Souza precisava nesse... Aí o Rony aparece de cabeça para tirar. Dudu. Na entrada da área com o Mateuzinho, perna direita batida! Jefferson! Trabalhando mais uma vez aí nessa tentativa de gol pro PK, o Douglas acompanha. Dentro do cruzamento, Alejandro pisou, rolou a batida! Jefferson! Que pancadaça ali pra defesa do Jefferson. Agora o Alejandro, ele fez muito bem o pivô para ajeitar essa bola pro PK, né? Sempre com gol no primeiro tempo do Cleiton, autoriza... Jonilson, Scarcella. Vê agora essa descida. Mais uma vez o Vitória aparecendo pelo lado de campo. Tentou cruzamento, olha o toque. Jefferson! Minha Nossa Senhora! São Jefferson operando um milagre no início do segundo. Andrade, boa abertura pelo lado direito. Pode pintar cruzamento aí. Bola pra dentro da área, o toque. Olha o Jefferson, tira dali a defesa com o Douglas. Mais uma vez o Jefferson impedindo, olha o Yuri. Barra direita rolou para entrada da área para o Mateuzinho, ele gira, se desmarca, bateu para o gol, na trave! Que lance do Mateuzinho, hein? Tá jogando muito. A gente no ataque sim, agora o Jefferson tá também à altura. Olha o cruzamento para dentro da área, bateu no braço ali. O Fábio tá falando que não. Olha o chute! Daniel Júnior pegou a sobra da intermediária, subiu de cabeça tirando a defesa do Itabaiana. Zé Hugo, toque! Gol! É do Vitória! Zé Hugo, o predestinado! Zé Hugo com a estrela brilhando no barradão de cabeça depois da...
vai dar muitos acréscimos aí. Olha o Camutanga. Vem na perna direita, batida! Gol! Bomba do número 3. Abertura. Zeca aparece, levanta a cabeça. Tentou cruzamento, bola pra área. Yuri brigou, a batida! Gol! É do Vitória! Yuri Castilho! Um faro de artilheiro que tem. Uma finalização sem nenhuma chance para o Jefferson, batendo lá no canto direito.